As duas mãos, Liz. Ai, aqui, já tá. Pode vir devagar. Corajosa você. Oh. Corajosa. Ele mexeu. É normal, ele se sacode. Ó, o prato, que lindo. Muitas anos de vida, parabéns a você. Essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Como é que anda? Tudo! Como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Matinho, é vinho, é vinho. Tá 45 anos e tá bem. Tá bom, tá bem. Tá pretinho.